em Dublin, capital da República da Irlanda, e até já tinha desistido de fazer este vlog, porque é o terceiro dia que aqui estou e desde que cheguei tem estado sempre nublado e quase sempre a chover. Sempre que pensei em fazer este vlog, começava logo outra vez a chover e já tinha desistido. Mas agora abriu um bocadinho, por isso se calhar até vai dar. O cúmulo foi esta manhã, já tinha desistido de ir fotografar o nascer do sol, sabia que não valia a pena, e acordei às 5h30, meia hora antes do nascer do sol, e aparentemente a janela do meu quarto está mesmo virada para este. Então entrou assim um laranja, que era sinal do nascer do sol, um laranja que eu ainda não tinha visto no céu desde que cheguei aqui. Pensei, pô, despachei-me, em 15 minutos estava na rua, já estava a chover. Aquele laranja era só mesmo, é este, só mesmo onde se, só passar mesmo aquilo, um bocadinho de nada. Todo o resto do céu que não entrava pela minha janela estava cinza. E quando fui para o rio Liffey, que é o rio que atravessa toda a cidade de Dublin e onde está a parte mais animada, mais gira, já nem sequer havia sinais de nascer do sol, já estava tudo nublado. Voltei para a cama e voltei a dormir. No entanto, agora vim à lavandaria buscar a roupa que estava a lavar e havia umas abertas, dava para ver um pouco de azul no céu, e não, vou fazer este vlog. Entretanto, fui deixar a roupa ao quarto e quando desci, já não há azul nenhum à minha volta. Ah, há um bocadinho ali atrás. Há um bocadinho, confia em mim. Por isso vou outra vez, agora vou o que der, vou fazer. Vamos ver o que é que dá para fazer. Estava a dizer, o rio Liffey, que atravessa toda a cidade, é a zona mais animada da mesma, e a sul está o Temple Bar, que é a zona com mais bares, a principal zona de bares. Se bem que isto é Irlanda, por isso existem bares por toda a parte, mas Temple Bar é definitivamente a zona aí para quem quer bares. Mas nem tudo são bares e pubs aqui em Dublin. Outros dos principais pontos de interesse, ou outros dos locais que podem visitar: a Catedral de São Patrício, St. Patrick Cathedral, com a entrada 8€, e à frente um do outro têm o Museu de História Natural e a Galeria de Arte Nacional da República da Irlanda, os dois com a entrada gratuita. O Museu de História Natural é um local interessante e achei interessante que estivessem lá muitas crianças, porque talvez se as crianças frequentarem esses locais, depois vão preservar as outras espécies e a natureza, pelo menos é isso que se espera. Este edifício aqui atrás de mim é um dos meus favoritos aqui junto ao rio Liffey. São as Custom Houses, são uns edifícios governamentais, estão aqui alguns ministérios, e se parecer que eu estou a fazer tudo à pressa é porque estou mesmo. A única abertura de céu azul que existe é aquela aqui atrás de mim. Portanto, já estou mesmo a ver que daqui a pouco volta a estar tudo nublado e também provavelmente com a chuva. Então estou a tentar fotografar o que vale a pena ser fotografado, sendo que atrás que fique esta abertura de céu azul para parecer que está um dia bonito. Pelo rio Liffey, Dublin tem muitas pontes ao longo de toda a cidade, à semelhança do que acontece, por exemplo, em Paris com o rio Sena ou em Londres com o rio Tamisa, mas aqui, eu não os contei, não sei se é verdade ou não, mas dá uma ideia que há muitas mais pontes ao longo do rio Liffey. Esta atrás de mim é uma das mais conhecidas, é a ponte Samuel Beckett, em homenagem ao escritor irlandês Samuel Beckett. Tem a forma de uma harpa, que é um dos símbolos da Irlanda, e foi aberta em 2009, portanto, se não é a mais recente, é certamente uma das mais recentes.
voltei aqui à Catedral de St. Patrick, São Patrício, porque tinha estado aqui ontem, mas não tinha dado para fotografar nem filmar nada porque estava a chover. E então hoje, como pelo menos a chover não está, voltei aqui e até tive sorte, porque atrás de mim dá para ver aqui que o céu é azul em Dublin. Até ontem eu não sabia isto. Pelo caminho até cá descobri que Dublin tem ainda outra catedral, a Catedral da Cruz de Cristo. A entrada aí é 7€. E o que me fica a faltar visitar de tudo o que vou visitar até amanhã a balar é a biblioteca do Trinity College, a universidade, uma das universidades aqui de Dublin, tem uma das bibliotecas mais conhecidas no mundo e um dos principais símbolos aqui da capital da Irlanda. Queria ir ainda hoje, mas estava tanta gente, portanto acho que vou amanhã de manhã, logo à primeira hora, para estar um pouco menos de confusão. Dá para ver pelo meu cabelo, está muito vento, por isso as condições climatéricas alteram-se muito rapidamente e acho que já vai começar a chover outra vez. É pena que não dei para dar outra imagem, mas acho que é daquelas cidades que as fotografias bonitas e os vídeos bonitos só mesmo em agosto e com sorte. De qualquer das formas, é uma cidade muito bonita e com muito para ver. Afinal, ainda deu aqui mais uma aberta, mesmo ao final do dia, à melhor hora, como dá para ver aqui atrás de mim, ainda está um bom bocado de céu aberto, portanto, se calhar vai dar um bom pôr do sol. Vamos esperar que sim, porque também merecia e para conseguir aproveitar e fazer umas fotografias como Dublin merece, porque é muito fixe. Então, agora sim, para não perder mais tempo, antes que tudo volte a mudar, agora sim, encerrar este vlog aqui de Dublin. Tchau!